Oi, gente, bom dia! Finalmente voltando os vlogs nesse canal depois das minhas férias. Olha a cor que eu peguei na praia, olha o meu bronze, que inclusive já tá saindo porque eu tô descascando. E esse barulhinho que vocês estão ouvindo de fundo é disso aqui, ó. A Dia já tá fazendo as minhas unhas. Hoje de manhã fui pro crossfit e, gente, como eu já falei um milhão de vezes, fazer crossfit no calor é um negócio assim, ó, que não tem explicação. Eu saí suada que parecia que eu tinha acabado de lavar meu cabelo, de tão molhado que tava. E aí eu voltei pra casa, me ajeitei e vim pra cá, porque hoje voltei num dia de princesa. Vou fazer minhas unhas aqui com a Jay, que é minha prima, e depois eu vou fazer a minha limpeza de pele, massagem com a Bia, que também é minha prima. Vou fazer maquiagem com a Bianca, que também é minha prima. Eu só tenho prima maravilhosa, artista. E aí vou aproveitar hoje pra fazer todos os tratamentos possíveis. E aí já começamos. Estamos tirando o esmalte que eu passei semana passada, que durou bem, porque eu coloquei um glitter por cima, que dura muito, né? E aí, como eu ia pra praia e tal, eu queria que durasse, ficasse na unha. E é isso aqui, continuamos no trabalho. E aí, quando a unha estiver pronta, eu mostro pra vocês como ficou e a cor que eu escolhi. Unhas prontas, gente, olha que lindo esse nude. Como eu mostrei pra vocês aí nas sininhas que vocês viram, é esse aqui da Vult, se chama Pudim de Leite e ele é muito lindo. E no pé eu coloquei branquinho, como sempre, que eu não consigo usar a cor no pé. E agora eu tô dando um tempinho aqui pra dar uma secada, porque eu sou meio destrambelhada. Aí se eu botar o chinelo agora eu vou borrar tudo. Então vou dar uns minutinhos e aí vai ser isso, vou seguir para o meu dia de princesa. Agora eu vou pra minha segunda parte do dia de beleza. Eu tô aqui no estúdio B, muito chique. B de Beatriz Bianca, olha só. Minhas primas, que já já vão dar oi pra vocês, tá? Porque tá todo mundo aqui fazendo alguma coisa e aí elas têm vergonha de aparecer. Mas enfim, eu vou fazer todo mundo dar oi, viu? E a gente vai começar pela parte da estética. A gente vai fazer limpeza de pele. Já falei pra Bia que ela vai ter trabalho, porque faz muito tempo que eu não faço. E aí depois acho que a gente vai fazer uma massagem redutora de medidas. É isso que a gente vai fazer? O que a gente vai fazer? Redutora de medidas e gordura localizada. Redutora de medidas e gordura localizada. E ajuda na definição. Ajuda na definição muscular. Dá pra gente fazer um antes e depois? Dá. Tá, então a gente vai fazer um antes e depois pra vocês verem, que eu já vi foto disso aí, eu acho muito incrível. Então vamos ver como vai ficar nessa minha barriguinha aqui hoje. E é isso, eu vou me deitar aqui, gente, ó. Não sei se eu vou conseguir filmar pra vocês, porque eu provavelmente vou dormir em 10 segundos, tá? Olá. Fica com vergonha. Assim como eu tô, não. Porque eu tô de máscara. Tá de máscara, tá escondida, ninguém te vê. Mas, gente, ó, essa aqui é a Bia. Ela é a mãe do Heitor. Ela é esteticista e agora vai fazer um milagre aqui em mim. Gente do céu, me sinto uma nova mulher, né? Sem cravos, minha pele tá lisinha, o nariz chega a tá mais branquinho. E ela fez a massagem em mim. Oi, Beatriz, quer dar um oi agora que tu tá sem as roupas? Aí fizemos a massagem, gente, ela me amassou, viu? Me amassou, mas assim, deu muito resultado. Dá pra ver muita diferença, a gente fez foto, eu vou colocar pra vocês assim que eu parar de falar. E... cara, é muito bom, vale muito a pena. Aí ela fez essa massagem, depois ela me colocou numa manta, que eu fiquei 20 minutos num suador, que vocês não têm noção. E agora estou maravilhosa, olha só. Aquela tá se achando, né? Até parece. Mas deu muita diferença, diminuiu muito e vai me ajudar muito a minha cintura, que eu não tenho muita cintura. E também ela já me analisou e viu que é um pouquinho de problema de postura, então eu vou ver se eu dou uma melhorada nisso. E agora eu vou pra segunda parte. Tu vai querer dizer oi? Oi. Ai, que linda. Essa aqui é a Bianca. Ela é a maquiadora e ela vai dar um jeito nessa minha cara agora. Gente do céu, olha essa maquiagem. Eu estou chocada? Olha que coisa mais linda, a maquiadora mais linda. Maravilhosa. Gente, não repara no meu cabelo, tá? Que eu tava deitada aqui quase dormindo na cadeira. Mas olha
essa maquiagem? Sombra laranja? Que... Não, foi batom laranja que tu usou, né? Foi batom, eu sumei com um pouquinho de sombra. Batom laranja, aí tem um delineado roxo. Olha como eu tô colorida! Gente, mas olha essa pele, olha esse iluminador. Ela usou vários iluminadores que ela tem numa paletinha e usou um pigmento também. Ela fez umas misturinhas aqui, gente, que nossa! E eu usei esse nos olhos também. Constelação Polaris, esse. E esse aqui é Constelação Vega, vou mostrar pra vocês. Qual é a marca? É da Make More. Esse a gente usou nos olhos e também como iluminador. Daí eu gosto de misturar os dois. Daí fica uma cor mais diferente. E nossa, esse é mais rosé. Mas, gente, sério, olha isso. E combinou muito com a minha blusa. Nossa, eu tô apaixonada, nunca mais vou tirar. Ai, não, olha isso aqui, olha esse iluminado. Gente, inclusive, eu sempre me maquio, tá? Faz muito tempo que só eu me maquio. A última vez que eu fui maquiada foi por ela também, quando ela tava começando a maquiar. É, a gente tem que fazer um antes e depois. Tem que fazer um antes e depois. A diferença daquela maquiagem pra essa. É verdade. Que incrível, olha isso. Não, não, sério. Eu tô me achando a última bolacha do pacote. Tô me achando maravilhosa. Então, ó, pra quem quiser ser maquiada desta forma, lindamente, eu vou deixar os contatos aqui embaixo da Bianca, que é maquiadora. Aí tem a Bia, que faz a parte de estética e também fazem penteados. Então, se vocês têm uma festa, alguma coisa assim, dá pra sair pronta daqui. Dá pra fazer uma massagem redutora de medidas antes da festa ainda. E aí, olha só, gente. Ah, me deixa? Deixa eu me achar, obrigada. Seguinte, infelizmente eu tive que tirar aquela maquiagem maravilhosa, que com certeza foi a maquiagem mais linda que eu já usei na minha vida. Eu tava me sentindo muito, muito, muito maravilhosa, gente. Sério. Deu pra ver no vídeo, né? Porque eu ficava assim o tempo todo me analisando na câmera, me amando. Eu já me amo normalmente, né? Porque eu sou uma pessoa, assim, que se ama muito. E aí, com aquela maquiagem, eu achei que ficou incrível. Minha prima arrasou demais. E aí, depois que a gente saiu lá do estúdio, a gente foi jantar. As primas, 6 primas. Ficou só voltando a minha irmã, que tá lá no Rio Grande do Sul e não pode estar aqui agora porque ela tem aula, né? A vida dela é lá, então acaba que não tinha como ela estar aqui. Mas aí aproveitamos, conversamos muito. Eu aproveitei com os bebês também. Tinha o Heitor e a Ana Luísa. Ai, gente, eles são muito lindos, eles estão muito grandes, eu não aguento. Eu passei metade da noite com o Heitor e metade da noite com a Ana Luísa. Fiquei andando pra lá e pra cá com ela no meu colo. E eu amo essas crianças muito e, né, vocês já sabem disso porque eu sempre falo pra vocês. Aí agora eu tô aqui na casa do meu pai trabalhando, né, tô terminando esse vídeo pra postar pra vocês porque faz uns dias que eu não posto. Inclusive, pra quem não me acompanha lá no Instagram, eu fiquei esses dias sem postar porque eu estava de férias, eu fui passar o carnaval na Praia do Rosa, aqui em Santa Catarina, e aí a gente ficou lá de sexta até terça-feira. E aí eu tava só curtindo realmente, porque a minha ideia de carnaval era: eu vou passar o dia inteiro na praia e de noite vou pra casa dormir. Gente, era isso que eu queria fazer. Eu queria comer muito milho, ficar lá de boa, pegando um sol, curtindo uma vibe da praia. E era isso, foi isso que a gente fez. A gente até tentou sair, a gente tentou, tá? Só que não rolou, porque o lugar lá não ajudou, não favoreceu. E aí acabamos só indo em restaurantes muito legais. O nosso carnaval foi maravilhoso, super tranquilo. A gente fez trilha, a gente aproveitou muito. Eu tomei um torrão no primeiro dia, já tô descascando, mas isso faz parte da vida. Lição aprendida, inclusive, eu tinha que ter passado mais protetor. Pelo menos o meu rosto eu protegi muito bem. E acho que já falei muito, né? Mas é que eu queria conversar, assim, com vocês. Eu gosto muito de conversar com vocês, vocês sabem disso. E, gente, era isso pro vídeo de hoje. Consegui mostrar pra vocês como foi o meu dia de princesa. Tô aqui exibindo as minhas unhas, que estão grandes e muito bonitas. E esse esmalte é um dos meus favoritos. É um dos esmaltes mais bonitos que eu já usei. Olha isso. Pra quem gosta de nude, tipo nude nude, sem puxado pro rosa, esse aqui é o esmalte mais lindo. Olha só, maravilhoso. Então, é pudim de leite. Eu já falei o nome pra vocês, mas só pra quem não anotou, anota aí. Pudim de leite. E é isso, já falei demais. Eu só queria atualizar vocês de tudo mesmo. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Todos os contatos das meninas eu vou deixar aqui no box de informações. Confiram, se é de Floripa, São José, Palhoça. Dá uma olhada porque vale a pena. E era isso. Um beijo enorme, muito, muito, muito vocês. E eu tava morrendo de saudade. Até o próximo vídeo e tchau!